Estou aí, pessoal, limpando esse monte de pedra, porque cobra já não tem mais, mas eu tenho que. Estou roçando, foi mal roçado na próxima. Antes, cortado tudo alto, paguei caro, agora estou pagando caro porque tem que. Estou pagando caro não, que eu estou fazendo devagar. Estou limpando tudo aí, vocês vão ver. Aí eu já tô por aqui. Vou trabalhar aqui agora. Ok? Olá, pessoal. Roçaram muito mal, pessoal. Não vão cair não, hein? Três dias hoje de roçada. Na pedra, a linha pega toda hora e corta. Horrível. Mas eu tô no final já. Aí eu vou lá pra grama de novo. Tem que limpar aqui porque tem que botar umas madeiras aqui em cima. Muito mal feito que o cara fez. Mas fazer o quê, né? Já tá pago. Dá licença aí. Aí, pessoal, acabei de limpar um monte de pedra e roçar. Ainda vou puxar ainda. Ainda vou puxar ainda. Vou esperar secar. Deixa eu subir aqui para mostrar para vocês. Olha aí. Olha aí. Depois de limpinho, ainda vou botar as madeiras aqui. Isso aqui é para fazer lá a contenção. Ali depois daquelas árvores e os cocos. Olha os cocos como ele tá. Mas já tá com bicho de novo. Olha lá. Por isso que tá os cocos morrendo. Vou ter que subir, pegar os bichos. Eu vou mostrar todos os bichos para vocês. Gostaram de ver isso aí? Se não gostaram, não tem problema não. Mas se gostaram, dá um joinha aí, se inscreve. Obrigada.